Aí eu não perdido aí, ó, pescando aí, ó. Eu e o porco. Tentando umas traíras no rio perdido. Aí, ó. Escutando a nambuzinha, ó. Aí, tio. Não ia tempo, né? Rio perdido. Ei, porco. Aí, um abraço, você, gordão. Olha o caiaque, ó. Dá saudade disso aí. Pescando traíra no rio perdido. Oh, ixi, vai embolou tudo. Mas aí, ó. Vamos pegar uma traíra. Oi, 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 ó. Olha lá, ó. Deu umas quatro voltas. Ah? Pois é, né, mas... Nós estamos na água, né, filho? Hã? Você passou ou não? Sei. Mas se você não pegou nada pra lá, não adianta nós ir, né? Vai vir, cara. Vai lá pra aquelas árvores lá. Mas e, dá pra ir mais ou não? Acho que melhor não, né? Aqui, aqui dá boa, cara. Se nós, se esses peixes começar a comer daqui a pouco, mas... Putz, cara. Deu um bote. Tá muito raso ali. Tinha que ser quase que superfície ali. Cadê as traíras do rio perdido? Muito cheio, né? Cara, o rio tá lá no meio do mato, ó, não adianta. Os peixes estão tudo lá no meio do mato.
Mas não há de ser nada. E aí, primeiro? Traíra? Tá cabeceando? Ah, bichão! E bruta, cara. E bruta. Pense na monstra. Pense na monstra. Deixar ela se acalmar pra poder tirar ela. Porque tá muito grande esse traíra. Que monstra. Hã? Na crank? Na crank normal? Aí, ó, tá vendo esse negócio? Meu Deus do céu! Aí, ó, o peixe! Senhora! É, olha, ó! Tem caixa térmica aí? Não tem! Joga na minha caixa aqui! Eu tenho uma caixa que é de apanhar na. Olha só! Afunde ela aqui no gelo, aqui, ó! Cara, que monstro! Que monstro! Que monstro de traíra! Olha só! Aqui, ó, tá vendo o bico que tem aqui, ó? Deixa eu tirar aqui. Pode bater aí, cara, nesses beiros de pau aí que. Engatou lá dentro, outra porta. Nossa senhora! Olha só! Tá saindo aqui no Mato Grosso, homem? Até tá lá na guerra, tá? Corrida. Você viu? Se tá sem o empatezinho, tinha ido pra fita. O empatezinho não, o líderzinho dele. Você. Olha, ó. Joga de volta. Devolva ela, né? Olha. Olha a minha cara, ó. Pra não dizer que tá longe, ó. Olha o tamanho da bruta aí. Não tem como, tem que parar pra longe pra enxergar. Olha aí, ó. Trairinha passando na frente da tela. Isso sim é traíra. Vamos soltar ela. Sai fora, louco. Tá ficando louco? Por que não? Capaz, homem. Vá. Tá ficando louco? Deus, isso aí nunca mais. Isso aí é panela frita, não acerta. Vou levar ela porque Deus, eu quero assar uma. Deu, mas nem a pau. Você nem que eu te afogo na água isso. Assim, vou apanhar na tua caixa ou... Eu tenho um negócio pra apanhar peixe ali, se for o caso. Tem gelo aí, ele fica gelado. Afunda a cerveja pro fundo e enfia lá ainda. Hoje é maior que eu peguei naquele dia na lagada lá. Não cabe, ó. Bora afundar. Você tem umas coisas, hein? Tem a cerveja. Não, tô puxando pra cima dela. Uhum. Senhor. Cara do céu, quase foi. Quase. Peraí. Peguei. Agora não escapa mais.